embora, eu tava colhendo e ainda faltava 3 hectares. Ninguém ajuda a gente, mas meu Deus do céu. Mas quem que tinha que estar ali ajudando? Mas tinha que estar o mano aí, só que daí tu acha que serve pra ajudar? Não, depois pra ir lá no banco receber lá as coisas. Ah, os milzinhos estão vindo, a sogra tá vindo. Mas pra ajudar, não, não. Mas daí agora vamos fazer como? Eu não sei, eu falei pro pai. Pai, bota as nuvias. Bota as nuvias. Pô, não, pegou aqueles diabos lá que ele quer domar lá, mas não sabe direito. Mas daí tombou então, quebrou tudo agora. Tombou, o diabo disparou num carreirão e daí quem é que segura um demônio daquele? Porco Dio. Mas agora vai dar pra arrumar? Não dá certo as coisas, não consigo tirar. A Nene, para Nene! Bicho burro. E tá, consegue tirar ali? Vai dar certo. Vai dar certo? Mas o mano foi aonde? Ah, eu desisto, eu não sei. Eu não sei. Ninguém ajuda a gente. Ajuda uma gente quando a gente precisa. Mas olha, eles vão precisar de mim. Não dá certo agora um demônio. Mas tudo que ensinei antes ali, não valeu pra nada. Não,